Beleza, pessoal? A dica de hoje é sobre certidões tributárias. Para quem ainda não me conhece, sou o professor Rodrigo Martins, professor de Direito Tributário aqui do Estratégia OAB, professor de Direito Tributário para os cursos de primeira fase de exame de ordem e de segunda fase de exame de ordem. Vamos lá, pessoal! A obtenção de certidão é uma garantia constitucional, prevista lá no artigo 5º, dá uma olhada na tela comigo. Artigo 5º, inciso 34, alínea B. São a todos assegurados, independentemente do pagamento de taxas, B. A obtenção de certidões em repartições públicas para a defesa de direitos e esclarecimento de situações de interesse pessoal. Pois bem, pessoal, olha aqui para mim. As certidões são relevantíssimas no direito tributário, são as chamadas certidões de regularidade fiscal. Por quê? Porque o próprio ordenamento jurídico, ele vincula o exercício de determinados direitos a uma certidão de regularidade fiscal. Significa dizer que você só pode praticar determinados atos jurídicos se você tiver uma certidão de regularidade fiscal. Ou seja, se você não tiver essa certidão, você não pode praticar aquele ato jurídico. São vários. Os mais comuns que aparecem em exame de ordem são participação em licitação. Para você participar de uma licitação, você tem que ter as certidões de regularidade fiscal. Receber dinheiro do poder público, uma entidade beneficente que recebe subvenção, por exemplo, ela não pode receber subvenção se ela não tiver regularidade fiscal. Contrair empréstimos junto a bancos públicos, BNDES, Caixa Econômica Federal, ou seja, fazer formal de partilha em inventário. Vários atos jurídicos dependem da exibição de certidão de regularidade fiscal. Nós temos no ordenamento jurídico três espécies de certidões tributárias. Nós temos a certidão negativa, a positiva com efeito negativa e a positiva, propriamente dito. Vamos dar uma olhada na tela das nomenclaturas. Eu tenho a certidão negativa de débito, ela é mais conhecida como CND. Eu tenho a certidão positiva com efeito de negativa, que é conhecida como CPEND ou CPN, certidão positiva com efeito de negativa de débito, ou então certidão positiva com efeito de negativa, são aí as siglas. Ou então eu tenho a certidão positiva, CPD, certidão positiva de débitos. Olha aqui para mim, estas são as três certidões tributárias que nós temos. Pessoal, onde elas estão previstas? Artigos 205 e 206 do CTN. Dá uma olhada aí comigo. 205. Como eu disse, a lei pode exigir que a prova da quitação de determinado tributo, quando exigível, seja feita por certidão negativa. Então, para alguns atos previstos em lei, a prática desse ato exige uma certidão negativa de débito. A lei pode exigir que a prova da quitação de determinado tributo, quando exigível, seja por feita de certidão negativa, expedida à vista de requerimento do interessado, que contenha todas as informações necessárias para a identificação da sua pessoa, domicílio fiscal, ramo de negócio, etc. e tal. Pessoal, olha aqui para mim. Essa é a certidão negativa. Quando que a certidão será negativa? Ela será negativa quando o contribuinte não tiver débitos. É uma certidão negativa, ela não aponta a existência de débitos, ela é negativa. O contribuinte, portanto, tem regularidade fiscal. A certidão negativa de débitos, a CND, é uma certidão de regularidade fiscal. Porém, a CND, a certidão de regularidade fiscal, ela não é a CND. Ela não é a única certidão de regularidade fiscal. Existe a certidão positiva com efeito de negativa. E a certidão positiva com efeito de negativa, ela também é considerada uma certidão de regularidade fiscal, porque quando o contribuinte tem uma certidão positiva com efeito de negativa, ele pode praticar os mesmos atos que ele praticaria com uma certidão negativa.
Então, a lei determina que para a prática de determinados atos, o contribuinte tem que ter certidão de regularidade fiscal. A certidão de regularidade fiscal pode se dar através da certidão negativa, quando ele não tem débitos, ou através da certidão positiva com efeito de negativa. Quando ele tem direito a uma certidão positiva com efeito negativa? Dá uma olhada na tela, artigo 206 do CTN. Tem os mesmos efeitos previstos no artigo anterior, ou seja, tem os mesmos efeitos que a CND, ele pode praticar os mesmos atos que ele praticaria com uma CND, a certidão que conste a existência de créditos não vencidos, ou seja, nesse caso, existe sim um débito. Por isso que ela é positiva. Mas ele ainda não venceu. Se esse débito não venceu, o tributo não é exigível, ele tem direito a uma certidão positiva com efeito negativo. Mas ele também tem direito à certidão positiva com efeito negativo quando o débito estiver em curso de cobrança executiva em que tenha sido efetuada a penhora. Se esse contribuinte tem um débito que está sendo cobrado na execução fiscal, processo de execução fiscal, e tem penhora, ele tem direito à certidão positiva com efeito de negativa de débitos. Atenção, processo de execução com penhora. Simples processo de execução não dá direito à certidão. Tem que ter uma penhora no processo de execução. Ou três, cuja exigibilidade esteja suspensa. Se o débito estiver com exigibilidade suspensa por qualquer uma das causas do artigo 151 do CTN, também dá direito à certidão positiva com efeito negativa, é considerado uma certidão regular. Vamos ver as hipóteses de suspensão de acordo com o artigo 151. Olha aí na tela. Suspende a exigibilidade do crédito tributário, a moratória. Então, se tiver uma moratória, tem direito à certidão positiva com efeito negativa. O depósito do montante integral. Se o valor estiver depositado, dá direito à certidão positiva com efeito negativo. Por isso que nós pedimos, às vezes, para o juiz, o depósito do valor, para conseguir uma certidão de regularidade fiscal. Reclamação e recurso administrativo. Se o débito estiver sendo discutido em recurso, processo administrativo, está com exigibilidade suspensa, dá direito à certidão positiva com efeito de negativa. Concessão de medida liminar e mandado de segurança. Entrei com o MS, pedi uma liminar, o juiz deu? Beleza, suspende a exigibilidade, dá direito à certidão positiva com efeito negativa. Medida liminar ou tutela antecipada em outras espécies de ação. Entrei com uma ação anulatória e pedi tutela, o juiz deu. Suspende a exigibilidade, dá direito à certidão positiva com efeito negativa. Ou o parcelamento. O contribuinte precisa de uma certidão. Ele não vai discutir na esfera judicial, não vai discutir na esfera administrativa, não tem o dinheiro para depositar. O que resta para ele? Fazer um parcelamento. Se ele parcela, ele tem direito à suspensão da exigibilidade, direito a uma certidão positiva com efeito negativo. Atenção! Se o contribuinte fez aquele depósito a que se refere à consignação de pagamento, na ação de consignação e pagamento, nós sabemos, existe um depósito. Para consignar, é um pressuposto da ação que ele faça o depósito. Se ele fez um depósito, eu tenho aqui um depósito de acordo com o artigo 151. Então, aquele depósito feito na ação de consignação também dá direito à expedição da certidão positiva com efeito de negativa. Dá uma olhada aí na súmula 446 do STJ. Se o contribuinte declarou e não pagou o débito, é legítima a recusa de expedição de certidão positiva com efeito negativa. Olha aqui para mim. Ora, ele não tem a certidão dele não será positiva quando constar a existência de débitos? Pois bem, se ele autolançou, fez um autolançamento e não pagou, consta débito. A certidão dele será positiva. Portanto, a certidão positiva é aquela na qual consta a existência de débitos. Beleza? Pessoal, vamos ver como veio perguntado, questionado no exame de ordem a questão das certidões. Olha aí na tela. O município Z ajuizou a execução fiscal em face da pessoa jurídica X. O contribuinte apresenta embargos à execução, nos quais se insurge contra a pretensão da fazenda pública e requer que seja garantida a fazenda pública e requer que lhe seja garantida a obtenção de certidão negativa de débito. Em garantia da execução, o contribuinte realiza o depósito do montante integral. Então, o contribuinte tem uma execução e ele depositou. Ele tem direito à certidão negativa? Diante do caso apresentado, responda. O contribuinte
tem direito à certidão negativa ou à certidão positiva com efeito de negativa. Olha aí o gabarito. A certidão positiva com efeito negativo é cabível por força do depósito. Positiva com efeito de negativa. Já a certidão negativa não é cabível, uma vez que o crédito tributário já está constituído. Isso é fruto da conjugação dos artigos 205 e 206 do CTN, combinados com o artigo 151.2 do dispositivo. Tá ok? Vamos lá ver o item B. Como o fundamento do direito da contribuinte é a certidão positiva com efeito negativa é o depósito, o contribuinte continua tendo direito à certidão em questão. Repito, olha para mim, certidão positiva com efeito negativa, ela é considerada uma certidão de regularidade, dá direito à prática dos mesmos atos que ele praticaria com uma certidão negativa. Beleza? Essa é a dica de hoje, pessoal. Um abraço, até a próxima dica. Tchau, tchau.